Boa noite. Vamos dar início às palestras programadas para hoje. Controle de Voz Soroca e consequente melhoria das águas. Apresentada pelo professor Alexander Silva de Rezende, pesquisador em recuperação de área degradada e membro da Embrapa, especialista em agrobiologia. E também a palestra do professor Adacto Toni, engenheiro civil sanitarista, assessor de meio ambiente do CREA e coordenador do curso de pós-graduação Lato Sensu em engenharia sanitária e ambiental da UERJ. Obrigado. Eu estou aqui em nome do Clube de Engenharia. Eu sou subchefe da divisão de manutenção, subchefe da divisão de manutenção. E vamos dar início aos trabalhos. Meu nome é Luiz Bicalho, eu sou doutor em materiais, mais precisamente em materiais bioaplicáveis, e aposentado pela CSN como engenheiro metalúrgico e também aposentado como professor da Universidade Federal Fluminense, onde eu trabalhei desde 1970. A propósito, aposentei o ano passado pela UFF e, por acaso, minha mulher mandou pegar a roupa do varal, que era a folga da empregada. Então eu liguei para meus amigos lá da Unifoa, Escola de Engenharia Civil de Volta Redonda, e eu falei: olha, me dá alguma coisa para fazer aí, porque eu não aguento pegar a roupa do varal, não. E hoje eu estou lá com 40 horas lá, trabalhando lá, e acho que trabalhar é gostoso. Então vou passar a palavra ao professor Alexander. Tenho uma boa audiência. Bom, gente, como o Bicalho falou, eu sou engenheiro florestal, né? Sou formado pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e venho trabalhando já um tempo na Embrapa como pesquisador, né? E eu tenho trabalhado na área de recuperação de áreas degradadas de uma maneira geral. E vou apresentar um pouquinho aqui da experiência que a gente tem com a recuperação de Voz Sorocas, né? Que é um trabalho já uma parceria com o Instituto Federal do Rio de Janeiro, né, o Campus Pinheiral, a antiga escola agrícola Nilo Peçanha, né, e também a Embrapa Solos, que é uma outra unidade da Embrapa que fica aqui no Jardim Botânico, não sei se vocês todos conhecem, né. Bom, primeiramente, o que é Voz Soroca? Voz Soroca, ela vem desse termo do tupi-guarani, que significa terra rasgada, né, acho que não tem um nome que defina melhor o que é isso, né, do que realmente uma terra rasgada, é isso que acontece. As definições técnicas, elas variam um pouco em função do autor na literatura, né, tem uma definição de guerra aí para quem quiser dar uma olhadinha, mas eu fico com a terra rasgada, que ainda é o mais visualmente palpável para todos nós, né. Mas e aí, né, como é que aparecem essas voçorocas? Como é que surgem essas voçorocas? É uma série de condições, sejam condições naturais, sejam condições que o homem, de alguma forma, ajudou a acelerar. As condições naturais aqui, a gente pode dizer precipitação, né? A intensidade, o volume de chuva, a duração, a cobertura do solo, que tipo de vegetação eu tenho, a situação do relevo, né? Quanto mais declivoso o relevo, mais sujeito eu tenho à concentração de enchente, e a partir daí eu ter problemas com o voçorocamento. E solos suscetíveis, de uma maneira geral, sejam com problemas físicos, né, ou com suscetibilidade física, ou com material de origem sujeito a isso. E claro que, de alguma uma forma ou de outra, qualquer ação antrópica consegue acelerar um pouco esse processo, né? Então, a gente tem uma série de exemplos, seja o fato da gente colocar fogo ou arar e gradear terrenos um pouco antes das fortes precipitações, tudo isso, de alguma forma, pode ajudar a acelerar esses processos, né? Vamos falar um pouquinho então mais do tema da nossa palestra, que é um contexto histórico, né? Todo mundo já deve ter visto novela aqui em algum momento da vida, né? Assim, A Moça da Vida, alguma novela assim histórica que falava do ciclo do café e que, de alguma forma, mostrava que aquela região do Vale do Paraíba era uma região pujante, era uma região rica, né? Se ganhava muito dinheiro com café, a nobreza tinha seu sustento econômico daquela região. Seja com um grande número de escravos que tocavam as lavouras na época, né? Principalmente pensando na produção do café. E nessa época, né, você pega os relatos históricos de alguns livros, como o livro do Dean, Ferro e Fogo, você vê também alguns documentários que você encontra,
muitos desses agricultores, né, essas pessoas que cultivavam café na época, elas também tinham uma relação muito forte e conseguiam ganhar muito recurso com a venda e a compra de escravos, reprodução, compra e venda. Então, o que acontece? Ganhavam dinheiro com café, mas, ao mesmo tempo, eles tinham que tomar conta dos escravos. Então, era muito comum que o plantio, nessa época, era feito todo morro abaixo. Ou seja, as linhas de plantios eram feitas todas na vertical. Para que isso? Para quando o feitor estivesse andando na parte de baixo do morro, ele conseguisse ver os escravos trabalhando na entrelinha. Isso, de alguma forma, favoreceu uma série de fluxos, né, hídricos, por não ter nada cortando o sentido da água, que vem favorecendo o processo de erosão nessa área. Seguido esse processo de histórico, né, de ocupação, a gente tem uma condição como aquela ali, nesse primeiro slide, né, um relevo chamado relevo de Mar de Morros. Né, quem conhece a região da Serra das Araras, Volta Redonda, Valença, conhece aquela sequência enorme de morros um do outro, que é uma formação geológica, né, que sugere ou facilita ou favorece muito processos erosivos por ser muito íngreme, e hoje a cobertura florestal está extremamente fragilizada, né? Que é o nosso segundo item. Você vê aqui esses pontinhos brancos aqui, é gado, né? É muito difícil que o cara esteja ganhando dinheiro com gado numa situação como essa. Mas a região do Vale do Paraíba hoje ela é muito valorizada do ponto de vista também econômico, pensando em expansão, seja de indústria, seja urbana como um todo. Então, muito se mantém algum gado para se manter a terra produtiva e, de alguma forma, você esperar que algum grande empreendimento apareça e compre o seu terreno e você consiga, de alguma forma, aumentar o seu recurso. Então, não se preocupa muito. Você vê que o boi tem muita dificuldade de comer num ambiente como esse aqui. Atrelado a isso, as classes de solo que nós temos nessa condição são solos, né, vou falar um termo técnico aqui, que é argissolo, é uma classe de solo que tem uma mudança textural muito grande, em cima ele é um pouco arenoso, logo embaixo ele tem um impedimento de drenagem, ou seja, a água começa a infiltrar, de repente ela não consegue infiltrar mais e gera um escorrimento, seja superficial ou subsuperficial. Ou seja, a gente também tem uma classe de solo favorável ao processo erosivo nessas condições. 150 anos de uso, né? O que, que a gente tem? Olha uma imagem como essa aqui, ó, de Pinheiral. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um sem número de vossorocas que você consegue ver numa simples imagem como essa, né? Que tipo de problema? Um problema é esse aqui. Que se esse volume de terra, se isso aqui já foi preenchido por terra em algum momento e ela saiu daqui, aonde ela foi parar? Nas baixadas e nos cursos d'água, né? E o que ele perde também? O que o agricultor perde? Perda de área agricultável. É comum acontecer queda de gado, né, nessas áreas e ter mortalidade também de animais nessas condições. Bom, um estudo feito pelo CEIVAP em 2002, já um pouco antigo, mas ainda que reflete bem, né, ou diagnostica bem o que é a bacia do Rio Paraíba do Sul, aproximadamente 1 milhão de hectares dessa bacia encontram-se na área de alta ou muito alta vulnerabilidade à erosão. E se você pegar um desses municípios, que é o município que a gente fez um estudo de caso, que é Pinheiral, esse mesmo estudo diz que 88% da área do município se encontra numa situação de alta ou muito alta vulnerabilidade à erosão. Ou seja, é um município desmanchando, né? Bom, vamos tentar transformar isso aqui em visual, né? Para quem não conhece Pinheiral, a gente tem Volta Redonda, né? Tem Pinheiral aqui fazendo divisa com Volta Redonda. Em seguida, a gente tem Barra do Piraí e o nosso Rio Paraíba do Sul passando nessa condição aqui, né? Ao longo do Rio Paraíba do Sul, existem várias estações sedimentológicas que medem a quantidade de sedimentos na água ao longo do tempo, né? Então, a gente vai medindo e vai vendo quanto de sedimento tem. E nessa área aqui, entre Volta Redonda e Piraí, ou seja, Barra do Piraí e Pinheiral estão no meio, né? Tem a maior sedimentação do rio, só perdendo para a sedimentação que ocorre na foz, com cerca de 6 toneladas por hectare ano de sólido entrando dentro desse rio, né? E a estimativa desse estudo é que aproximadamente 700 mil toneladas de solo vão parar dentro do sistema lá de Sedai. E a gente sempre fala, imagina você uma caixa d'água, né, com 1.000 litros, só com água. Imagina você colocar 500 quilos de terra nessa caixa d'água. Qual é a capacidade dessa caixa d'água agora em termos de água, né?
Então, hoje em dia, nós somos muito mais frágeis em relação à água do que éramos no passado, porque a nossa caixa d'água já tem uma quantidade menor de água sendo armazenada e muito sólido nesse meio. Tá? E, obviamente, tudo isso influencia na vida de quem? Todos nós aqui pegamos nossa água, né? Utilizamos água aqui na região do Rio de Janeiro, boa parte da região metropolitana é abastecida com água desse sistema, né? E de alguma forma afeta a vida de todo mundo, isso aqui, né? A estação de tratamento de água do Guandu é hoje a recordista, acho que ainda é a recordista mundial, né, em quantidade de água tratada, né? Tava no Guinness até pelo menos 2013, não sei se continua esse ano. Bom, e aí eu quero pensar nessa pergunta aqui, ó, nesse slide, para vocês darem uma olhadinha nele. Isso aqui é um trecho do Rio Paraíba, do Sul, não interessa muito onde ele é, mas dá uma olhadinha aqui no que a gente tem feito em relação ao Rio, né? Fica claro que isso aqui é avanço de urbanização, não fica? Claro, para todo mundo. E dá para perceber algumas manchas aqui, ó, né, que eu vou facilitar a vida da gente, tentando apontar aqui, ó, 19 pontos de mancha de área terraplanada ou de área que a gente retirou, de solo que a gente retirou no entorno desse rio, colado nesse rio, para fazer alguma coisa. Tem os mais diversos usos, área de empréstimo, para fazer um loteamento, para fazer uma pedreira, né, uma série de situações. Então aí eu questiono, né, nós como engenheiros, né, como um todo, essa situação que a gente vive. A gente tem um problema da água no rio, que é o nosso rio mais importante, e a gente trata ele assim, o nosso poder público libera a gente fazer exatamente o que a gente quer fazer, onde quer fazer e como quer fazer. Então, além dos problemas da Voçoroca, a gente tem um problema também da falta de ordenação do uso do solo, né, que é um dever do município ordenar isso, mas muitas vezes o município não está, digamos assim, com interesse voltado ao meio ambiente, né, ou não está muito preocupado com o impacto que aquilo vai dar, a jusante, né? Porque essa é a grande diferença. O impacto que você faz ali vai gerar na frente, não exatamente no próprio município. O próprio município aumenta a arrecadação, seja lá com uma indústria, seja lá com o que for, né? Bom, e aí eu vou ilustrar um pouquinho esse bate-papo nosso. No outro estudo feito aqui por Araújo em 2010 do INEA, né? Um estudo feito para o INEA, e vou pedir para vocês olharem esses três pontos aqui, o ponto 7, 8 e 9, que são de Volta Redonda até Barra do Piraí, tá? Vamos olhar, guardar esses números aí para a gente dar uma olhada. Olha só, quando você fala em turbidez e cor da água, vamos pegar aqui os pontos 7, 8 e 9. Esse primeiro aqui é turbidez. Olha os valores médios. Né? Exceto a própria barragem de Funil, né? Olha o que acontece e olha os valores, a mediana, né? Nem médio. Tá? Olha agora os valores de cor. Sempre os 7, 8 e 9 são pontos mais elevados em relação à maioria dos outros da região. Né? E o que é que se atribui a isso aqui? Vou passar para mais um slide aqui antes de falar isso. Vamos falar em sólidos em suspensão. A mesma coisa. Olha a mediana. 60, 75 e 21. Compara com os outros pontos. Ou seja, são pontos que realmente a gente tem uma grande sedimentação de material nessas áreas, né? Seja pelo excesso de voçorocas, que é uma das teorias que a gente levanta, né? Eu vou falar um pouquinho mais à frente para vocês, seja pelo uso mais intensivo do solo nessa área, com áreas de extração, né, entre outras. Vamos pegar um indicador biológico aqui, né, que é o fitoplâncton também desse mesmo estudo. O que acontece? Ele é super alto na represa de Funil, né, que é normal, bastante conhecido que isso aconteça. Ele vem caindo, chega de novo no ponto 7, 8 e 9, de novo ele sobe. Ou seja, tem grande carga orgânica chegando nessas áreas, grande carga de minerais chegando nessa área e afeta de alguma forma também a atividade biológica nesse pedaço, nesse trecho. Tá? E o que esse relatório coloca como considerações finais? Além de uma série de questões aqui envolvidas, que vocês podem olhar depois com mais calma, mas ele coloca aqui como principais problemas da bacia hidrográfica o quê? O esgoto, seja ele doméstico ou os efluentes industriais, né? Além da ampla influência dos processos erosivos, de uma forma geral. Ou seja, o próprio relatório do INEA reconhece que nesse trecho existe uma grande quantidade de sedimentos. Tá? Bom, e aí, mas como é que se impacta o tratamento de água? Só para ter uma noção, a gente fez um levantamento há um tempo atrás, junto à SEDAI,
tá? Peço só que desconsiderem os dados de 2007, que eles são parciais. A gente fez esses dados e acabou não tocando para frente, mas isso é a quantidade de floculante que eles usam para tratar a água da estação de tratamento de água do Guandu, né, da Itaguandu, para no inverno e no verão. No inverno, né, em torno aqui de 25 mil toneladas de material, né, seja aí o sulfato de alumínio ou cloreto férrico, né, e olha o verão, olha o pico que dá. Né, ou seja, você tem muito sedimento na água, você precisa adicionar mais floculante para que, de alguma forma, você consiga descer. Como é que isso impacta em custo? Né? Aí eu já peguei só os 3 anos aqui que a gente tinha os dados completos, só para ter uma noção, em média, né, é lógico que tem uma questão aqui também em relação ao volume de água tratada, que é um pouco maior também no verão, né? Eu não consegui extrair isso aqui, mas em média a gente tem um gasto anual superior, né, comparando inverno e verão, ou estação seca, estação chuvosa, de quase 3,4 milhões de reais são gastos a mais com esses floculantes quando você compara com o período que tem menor sedimentação, que seria o outono e inverno, né, onde a precipitação é menor, é menos intenso, os processos erosivos são menos intensos. Bom, e a gente fez um estudo no Rio Barra Mansa, que eu não sei se vocês conhecem a região, todo mundo conhece a região? Vocês conhecem? Não? É o sul do estado, né? Mas o Barra Mansa é um município antes de Volta Redonda, que também se destaca por ter um sem número de voçorocas. Né? Você anda na área urbana dele, o Bicalho conhece bem, tem muita voçoroca também lá, e cada uma maior do que a outra. Então a gente fez um estudo mapeando qual o número total de voçorocas que existiam nessa bacia desse rio, né? Então a gente encontrou só na bacia desse rio, que é um afluente relativamente pequeno do Paraíba do Sul, 154 voçorocas. Se você considerar que o tamanho médio das voçorocas, a gente tinha voçoroca com mais de um hectare, tá? Mas em média, 2 mil metros quadrados. Em alguns casos, com 40 metros, 45 metros de profundidade, né? Mas em média, 10 metros. Vamos fazer uma conta simples. Cada voçoroca eu tenho 2 mil metros quadrados, com 10 metros de profundidade. Em cada voçoroca eu tenho 20 mil metros cúbicos de solo, ou 20 mil toneladas, para a gente facilitar a nossa conversa aqui, de sólido, que um dia já esteve ali e hoje foi parar onde? Nas nossas baixadas e nos nossos cursos d'água, né, que é a sequência. Então a gente fez uma conta. Pegando esse tamanho médio, a gente transformou isso em caminhão de aterro, né, um caminhão com 10 metros cúbicos de material. A gente chegou ao número de 404 mil caminhões de aterro, foi o que se perdeu.